E aí pessoal, tudo bem com vocês? Para você que aqui acompanha o nosso conteúdo aqui no nosso canal no YouTube, muito obrigado. Para você que já é membro aqui no nosso canal, para você que ainda não está inscrito, se inscreva aí no nosso canal, porque aqui no nosso canal a gente fala de pitaia, fala do cultivo dessa fruta maravilhosa. Também a gente fala aqui das nossas frutas que são típicas daqui da região norte, aqui da cidade de Curuçá, no estado do Pará. E hoje eu vou falar, vou mostrar para vocês um pouquinho como é que está o desenvolvimento das nossas pitaias, depois da floração que nós tivemos aqui. Os frutos estão se desenvolvendo bem, estão quase no ponto de maturação. Então eu já convido você a se inscrever aqui no nosso canal, deixar o seu like, compartilhar, interagir com a gente, comente aí, aí embaixo do vídeo, vamos interagir. Então vamos lá para o vídeo e vamos plantar pitaia. E aí, primeiro eu mostro para vocês aqui como é que tá, pessoal, para você que está aqui com a gente no nosso canal, a nossa pitaia que foi plantada em dois baldes. Aqueles baldes, sabe aquele balde de tinta que você tem na sua casa aí, aquele balde de manteiga que você provavelmente vai descartar no lixo? Pois é, a gente deu um destino para esses dois baldes, olha só, aquele balde que desocupou de tinta, desocupou de manteiga. Esse aqui é de massa corrida, aquela massa que se coloca na parede, né? E é para o lixo esse balde, então nós demos uma utilidade para ele. Plantamos aí, além da pitaia que está plantada nesse balde, ó, colocamos um suporte de madeira, com duas mudas aqui, uma de cada lado. São duas Golden de Israel aí, já chegaram aqui em cima, estão se formando aqui, formando a copa. Desse outro lado eu tenho uma pitaia branca comum plantada, já com uma copa sendo formada aí. Ainda não tem um ano, pessoal, mas está se formando copa. E a gente aproveitou também o espaço e colocou uma planta medicinal aqui, muito comum aqui na nossa região, para você que já conhece aí, o hortelã. Esse aqui a gente conhece aqui na nossa região como hortelãzinho. É uma planta medicinal muito utilizada aqui para xarope, remédio, até doces mesmo que se faz na culinária aqui, muito bom para inflamação, para desinflamar a garganta. Você está gripado aí nessa época que está chegando o nosso inverno aqui, a incidência de gripe é muito alta, então a gente sempre usa essa planta medicinal aqui como remédio, né, para combater esse tipo de enfermidade. E aí a gente usou esses dois baldes aqui, como vocês estão vendo, plantar a nossa pitaia. E olha só, tá bonita, viu? Vou falar para vocês que tá bonita, a copa dela já tá se formando bem alta, e daqui com mais uns meses, quem sabe aí já vamos ver os primeiros botões florais nela. E aqui para vocês mostrar o panorama aqui do nosso cultivo de pitaia. Olha só, pessoal, como é que está o desenvolvimento. As copas estão bonitas, viu? A copa está muito bonita mesmo, realmente. A adubação que nós estamos fazendo aqui, uma adubação boa, 100% orgânica. Lembrando que a gente sempre preza aqui pela adubação orgânica. Aqui vocês estão vendo aqui uma branca comum, e aí também no meio tem a Boreal Red. Essa outra copa aqui é de Golden de Israel e branca comum. Nesse outro morão aqui eu tenho a paloura. Olha só, pessoal, a qualidade do cladódio da paloura. Olha só esse cladódio aqui, olha a largura, parece uma espada, viu? Parece um facão. Olha só, pessoal, como é que tá a formação de copa. Essa é a paloura. Logo lá eu tenho, atrás eu tenho boreal, brotação de nova. Essa copa aqui, nesse morão aqui, é uma Costa Rica com a X híbrida. Olha só o tamanho desse cladódio aqui, pessoal. Começou aqui, brotou aqui, a X híbrida, e aí subiu, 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 passou o pneu, e olha só onde tá. Tá muito alto, viu? Eu fiz a poda lá em cima para amadurecer esse cladódio aí, e olha como tá bonito. A X híbrido com a pitaia Costa Rica, que inclusive, pessoal, tem um botão floral bem aqui. Vocês podem ver aqui, ó, localizar aqui para vocês, botão floral aqui da Costa Rica. Essa outra aqui também é Costa Rica, já está se formando copa, ainda não tem flor. As que estão produzindo aqui no nosso cultivo
somente a pitaia Costa Rica que está produzindo, por ser uma variedade bem precoce. Aqui a flor que abriu já está com fruto em desenvolvimento, da pitaia Costa Rica. Tenho mais, né, mais botão floral aparecendo aqui nessa pitaia. É uma pitaia realmente muito boa de se cultivar, por ser uma pitaia bem precoce, tem um desenvolvimento de cladódio bem saudável, cladódios quase não tem segmentação. Então realmente aqui no Pará, a Costa Rica, ela é bem cultivada. E olha só esse fruto, pessoal. Aqui eu tenho uma pitaia com 3 semanas, aproximadamente 3 semanas que eu gravei o vídeo aqui no canal mostrando a abertura da flor. Então olha só, com 3 semanas, olha o tamanho dela aqui em relação à minha mão. Uma pitaia com um tamanho relativamente ótimo, bom, que vai passar aí das 500 gramas, chegando, beirando aí 650, 700 gramas. Um fruto realmente muito grande e estão amadurecendo. Aqui eu tenho outra pitaia também, realmente é uma pitaia grande. Aqui a olho nu a gente já consegue identificar que está realmente, já está começando a ficar vermelha, e é uma pitaia grande, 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 realmente uma pitaia muito bonita. Essa é a Costa Rica, viu, pessoal? Já está em processo de amadurecimento, já está ficando vermelhinha, já começou, na verdade, o processo de amadurecimento já começou. A gente aqui a olho nu a gente consegue, não sei se vocês conseguem aqui no vídeo, mas aí a olho nu a gente já consegue observar que já está começando a ficar vermelha. Então, para quem quer um plantio realmente comercial, essa pitaia Costa Rica, ela é uma pitaia bem interessante para você começar o seu plantio aí para vender. E aqui eu tenho o cladódio da Boreal Red, foi de enxerto que nós fizemos aqui. E aí já está em desenvolvimento essa Boreal Red. E aqui a copa da Golden de Israel, muito boa mesmo. E as nossas frutas em desenvolvimento. E só para finalizar, mostrar para vocês essa área aqui. Essa aqui é a área mais nova, do plantio mais novo que nós fizemos aqui. Afincamos as estacas, colocamos as mudas dessa fila para, e essa fila aqui são Golden de Israel. Nós temos Golden de Israel e aqui eu tenho o nosso cultivo mais jovem, né? Aqui eu tenho o pneu de Costa Rica, aqui arrumando copa aqui em cima. Eu tenho alguns enxertos aqui que eu vou deixar para o próximo vídeo. Vou mostrar para vocês o resultado de alguns enxertos. E é isso, pessoal. Só mostrar para vocês como é que está o desenvolvimento do nosso cultivo aqui de pitaia. Nós estamos aqui cuidando das nossas matrizes, cuidando para fazer, para poder expandir mais tarde. Então é isso. Obrigado por você ter acompanhado o nosso conteúdo aqui. E já faço o convite, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu like e compartilhe nosso conteúdo. E a gente se encontra no próximo vídeo.